Senhor presidente, senhores vereadores, senhora vereadora, servidores dessa casa, aqueles que nos assistem e nos ouvem, meu boa tarde. Senhor presidente, há algumas semanas atrás, subi essa tribuna para falar sobre um assunto de uma entidade, de uma pseudo-ONG chamada Arca da Fé. E aqui documentei, falei sobre as atitudes que essa pretensa ONG vinha fazendo na cidade. O cidadão que é o presidente desta dita ONG se chama Daniel Barreira. E na oportunidade, então, nós pudemos colocar as atitudes que essa ONG vinha tomando em Bauru, que na verdade não é uma ONG. Jovens pedindo dinheiro no semáforo, absolutamente nenhuma prestação de contas em relação a isso, jovens que o fazem ou que o faziam de boa fé, usadas por esse cidadão ocupando espaços públicos com animais para adoção, animais esses catados na rua, animais abandonados, e que sem tratamento algum, sem controle técnico algum, eram levados a feiras de adoção em locais públicos, naquele momento inclusive a exposição, a Expo, apenas e tão somente com o intuito de arrecadar dinheiro. Todos aqui, que estão aqui e quem me acompanha pela TV, a grande maioria das pessoas, já pôde acompanhar esse pessoal nos semáforos da cidade, de camiseta vermelha, pedindo dinheiro. E foi motivo de revolta de muitas pessoas, especialmente de mim. E quando falei aqui na tribuna sobre esse assunto, alguns pouquíssimos ou algumas pouquíssimas pessoas quiseram interpretar como se fosse algo pessoal, ou que eu estivesse querendo defender esse ou aquele, enfim. A colocação que fiz aquele dia foi para defender especialmente as jovens usadas por esse cidadão. Usadas para arrecadar dinheiro em nome de uma causa que é nobre, e hoje as pessoas ajudam porque o ser humano evoluiu e entende a causa animal como uma causa justa, e se utilizar de pessoas de boa fé para pedir dinheiro e outras de boa fé para dar o dinheiro. E eu disse no final da minha fala, nós vamos banir você de Bauru. E eu repito, Daniel, nós vamos banir você de Bauru. E por que eu estou dizendo isso? Primeiro porque, e já naquela semana dizia, do perigo que essas meninas corriam pedindo dinheiro no semáforo, a mando desse cidadão. Quem quer ajudar uma causa, não sai pedindo dinheiro no semáforo. Eu conheço diversas entidades, não só da causa animal, que fazem mil ações para poder arrecadar dinheiro para suas causas. Não ficar pedindo dinheiro no semáforo. Mas o que é pior, eu tenho aqui em minhas mãos, pelo menos, que eu consegui levantar numa consulta rápida, sete processos em nome desse cidadão. Que num levantamento extremamente rápido. Só nesses 7 processos, esse cidadão deve mais de R$ 200 mil à justiça. Sem correção, R$ 200 mil. Haja semáforo para pagar as dívidas que esse cidadão tem. E quis dizer que eu fazia uma perseguição religiosa a ele. Veja, a religião é para fazer bem às pessoas. A religião é para confortar o coração das pessoas. O que ele tem não é religião, é uma seita, onde ele faz uma lavagem cerebral nessas jovens, as afasta das suas famílias, para que elas fiquem pedindo dinheiro no semáforo. Eu recebi denúncias de pais que disseram, minha filha cortou o cabelo para vender e dar para esse cidadão. Eu tenho pais que denunciaram que a filha vendeu o carro para dar para esse cidadão. Filhas que abandonaram a casa para ficar com esse cidadão. E aí alguém vem dizer, não, o Renato está me perseguindo. Vou persegui-lo até o senhor sumir daqui, eu for preso. E não é só pela causa animal, não. É porque o senhor não merece estar em Bauru. O senhor não pode fazer o que está fazendo. 7 processos, mais de R$ 200 mil de dívida.
Mas vou mais longe, disse aqui na tribuna naquela semana, vai acontecer algo de grave ainda se isso não parar. O que, que aconteceu? Eu tenho aqui as fotos. Ontem, a Ana Laura Rocha foi atropelada nas Nações Unidas, está internada no hospital da Unimed, com um coágulo no cérebro, na área externa do cérebro, com o pé quebrado. E sabe o que esse cidadão fez para ajudar essa menina? Nada. Sumiu. Não deu sequer os primeiros socorros para essa menina. Sabe quem é que a socorreu? A sua família. Família aquela que ele afastou dela com a lavagem cerebral que ele faz. E está aqui o nome dos pais, e me autorizaram a dizer, não vieram aqui porque estão no hospital com a menina. A senhora Marina Campidelli Rocha e o senhor Ronaldo Gonçalves estão lá com a filha. A filha, coitada, em boa fé, afastada dos pais por conta desse cidadão. Nenhuma atitude esse cidadão tomou. Conversei hoje com o presidente da OAB, o senhor Alessandro Bien, porque esse cidadão, num determinado momento, depois que fiz a minha fala, foi recebido pela Comissão de Direito dos Animais da OAB, e que, infelizmente, naquele momento, o recebeu e teria dito naquele momento nas redes sociais que ele era um homem de bem. E, infelizmente, a presidente desta comissão, que não fala em nome do presidente da instituição, Alessandro, fique sem, é bom ressaltar isso, essa menina, em algum momento, elogiou esse cidadão, sabe-se lá por que interesses, talvez porque o candidato dela, vereador, é de uma chapa diferente da nossa, e por conta de que há divergências entre ONGs em Bauru, e eu não faço parte de nenhuma, agora ajudo aquelas que são sérias, e é mais de uma. Recebi ameaças desse cidadão, recebi críticas de pessoas que não conhecem a história. Cadê essas pessoas agora? Onde é que elas estão? Defendam ele, defendam a Arca da Fé, defendam esse estelionatário que está aqui em Bauru tomando dinheiro das pessoas de boa fé na cidade, usando meninas jovens, sabe-se lá para quê, quase matou uma menina ontem, e se isso continuar vai matar alguém. Cadê vocês que foram ao Facebook dizer que ele era um homem sério, que é uma entidade séria? Eu estou à disposição para recebê-las, para ouvir de vocês, e vocês sabem quem eu estou dizendo, são pouquíssimas pessoas. De cada 100 pessoas que comentavam, uma ou duas eram contra o que eu dizia, mas vocês sabem de que eu estou dizendo. Me procurem agora para defender esse cidadão. A OAB não coaduna com isso, o presidente da OAB não coaduna com isso, já chamou a presidente, a doutora Thaís, para uma conversa. A informação que tive, inclusive, é de que já não os recebem mais. A doutora, felizmente, percebeu a enrascada que estava entrando, usada se sabe lá por quem. Cadê as pessoas que defendiam essa arca? Cadê o senhor Daniel? Por bem ou por mal, o senhor vai sair de Bauru. Eu faço aqui um apelo à Justiça, ao Ministério Público, à polícia, para acabar com essa farra. Porque se há 3 semanas, quando eu falei nessa tribuna do perigo que essas meninas corriam, talvez hoje a Ana Laura não estivesse no hospital internada, com quase um traumatismo craniano, com o pé quebrado, e lá a sua família com ela. Quanto tempo mais nós vamos esperar para acabar com essa pseudo-ONG, com essa seita que esse cidadão criou na cidade? Chegou o momento de acabar com a história. Ou nós vamos ter aqui que fazer uma lei para punir as boas e as ruins. Ou será que nós vamos ter que fazer uma lei aqui proibindo as entidades de Bauru de arrecadar dinheiro por conta de uma laranja podre? Porque essa laranja é podre. Esse cidadão é podre. E vou dizer de novo, disse lá atrás e vou dizer, o senhor vai ser banido daqui. Porque não é justo usar as meninas, filhas de gente de Bauru, para pagar suas dívidas que estão aqui. Todas aqui. 7 processos, mais de 200 mil reais. Está aqui o presidente da Câmara, não me deixa mentir, que viu os números. Mais de 200 mil reais. E você acha que um cidadão como esse vai ficar pedindo dinheiro em semáforo para cuidar de animal? Ele lá sabe quais os direitos que os animais têm? Ele lá tem um responsável técnico para cuidar disso? Ele lá sabe o que deve ser feito? Ou o que pode ser feito para cuidar de animais? Ora, quer enganar quem, cidadão?
E eu não tenho medo de você. Eu não tenho medo de você. A cidade de Bauru não tem medo de você. A OAB já viu quem é você. A polícia já viu quem é você. E pode ter certeza, o Ministério Público também vai dizer quem é você. Eu não acho que você tenha coragem, de novo, de ir para um semáforo pedir dinheiro. Não faça isso. Não faça isso. Porque se você fizer, as consequências serão muito maiores. Está lá a Ana Laura, que você usou, Daniel Barreira. Está lá ela, internada, com as suas mães, com seu pai, com a sua mãe, com coágulo na cabeça, com o pé quebrado. Cadê você, que era o grande pai de todas? Cadê você? Qual a ajuda que você deu? Nenhuma! Nenhuma ajuda! Conclamo a todos os senhores vereadores, senhora vereadora, a sociedade de Bauru, para dar um basta nesse cidadão, para dar um basta nessa falsa ONG, para que nós possamos expulsá-los. Está aqui o vereador Marquinhos, que não me deixa mentir, e que também pode... Tem amigas que foram usadas por esse cidadão, tem amigas que defenderam esse cidadão, e que espero que hoje vejam o erro que cometeram. Ele enganou, ele é bom de papo, viu, Marquinhos? Ele é bom de papo, ele é bom de papo. Ele é bom de papo. Para fazer uma menina cortar o cabelo e vender, porque tem que ser bom de papo. Estelionatário, coisa ruim. Coisa ruim. Coisa ruim. Então tem... Claro que as suas amigas agora não vão defender, porque não tem como defender um cidadão desse. Está aqui. 7 processos. Haja semáforo em Bauru para pagar 200 mil reais em dívida. Haja semáforo. Haja seita para arrecadar esse dinheiro. Mas tem meninas, eu recebi denúncias aqui, que venderam o carro para dar o dinheiro para ele. O carro. Os pais vieram aqui no meu gabinete. Mais de um. Denunciá-lo. O carro. Então, senhor presidente, para finalizar... Faço aqui os votos de que a Ana Laura possa se recuperar rapidamente, que ela possa voltar para a proximidade da família, porque nessa vida o que mais nós temos de riqueza é a família. Infelizmente, vira e mexe, aparecem uns safados como esse, que tentam ludibriar as pessoas, e jovens de 18 anos, infelizmente, acabam sendo ludibriadas pela boa fé. E eu desejo que ela possa melhorar, possa se aproximar novamente da sua família, e que especialmente esse cidadão seja banido da cidade. Não volte aos semáforos. Não volte. E faço aqui, reforço o meu apelo. Ministério Público, Justiça, Polícia Civil, façam o que deve ser feito com esse cidadão para que ele não faça mal às famílias mais de Bauru, a famílias dessas meninas, a essas meninas, e que nós não tenhamos, que daqui uma semana ou duas, ter que lamentar que não um acidente, mas uma morte. É isso, senhor presidente.